Eu assisti. E foi legal? Muito boa. É, Achei né? melhor, é. Que bom, obrigado. É, essa área é realmente bem interessante, né? Então, eu tentei passar um pouco sobre. Eu tentei passar esse vídeo para vocês também, pedir para que vocês assistissem, para ter essa noção mais geral, né, da teoria da computação e a aplicação um pouco em outras áreas, que eventualmente pode ter. Mas as questões centrais da computação, da teoria, né, quais são? É um pouco sobre isso até que eu vou tentar começar a aula de hoje, falar um pouquinho sobre essas buscas que a gente tem dentro da teoria da computação e quais são as ferramentas que a gente utiliza para tentar responder perguntas que surgem. Tá? Da última aula para cá, eu coloquei no Classroom o link, né? Como eu falei, desse vídeo. E eu coloquei também um material que, na verdade, é um artigo numa revista que é a revista para o público em geral, é a revista Ciência Hoje. Não sei se vocês conhecem essa revista, que trata de assuntos científicos e tudo mais, mas para o público, para o grande público, né? Então, tem lá uma matéria que a Celina, que foi minha orientadora, ela escreveu para lá, e falando sobre uma das questões centrais que a gente tem em teoria da computação, que é saber se você resolver um problema de modo rápido, tem a mesma dificuldade de você saber resolver de você certificar a solução de um problema de modo rápido. Isso é algo que a gente até vai tratar bem no finalzinho do curso, né? Que é o PINP, o que são essas coisas. E uma questão enorme que tem é justamente essa que eu acabei de falar, que vale, inclusive, muito dinheiro. É, quem conseguir resolver isso fica rico, rico financeiramente e também muito famoso, vai ganhar vários prêmios aí, eu posso garantir. Mas, então, é uma questão que está aberta há anos daí. E essa matéria é muito interessante, porque ela apresenta de modo bem lúdico, né, intuitivo e tal, essa diferença dessas classes de problemas aí, desses. É um dos problemas do milênio, né, professor? Exatamente, Quem garantir isso aí tem US$ 1 milhão na conta para É. É, eu poder diria que é aproveitar. pelo menos 1 milhão, porque isso é um instituto que dá esse 1 milhão, mas eu acho que não vai ser só esse instituto que premia isso, não, vai premiar isso, não. Porque tudo que a gente conhece de segurança e tudo mais são baseados em sistemas que são relacionados a problemas que estão nessa classe difícil aí. Enfim, então eu acho que muita gente grande fica de olho nisso. E, inclusive, mesmo a gente falando de computação quântica, né, que a ideia seria você conseguir ter algo que ganha um poder de processamento muito maior do que a computação clássica, ainda assim tem esses problemas difíceis dentro desse mundo quântico também. Então, você ganha um poder, mas ainda não é suficiente para garantir que qualquer problema dessa natureza seja resolvido de modo rápido. Enfim, pode ser que vocês não estejam entendendo nada do que eu estou falando. Realmente, isso não é para ser entendido e não é assunto da aula de hoje. É só para motivar um pouquinho. Isso que é visto lá no final do curso, tá? Bom, hoje a gente está bem na introdução ainda, tá? Então vamos falar um pouquinho sobre essa ideia da teoria da computação e já começar a falar sobre os autômatos. Eu vou falar sobre autômatos finitos determinísticos, já tentar defini-los hoje. Essa parte aqui, eu só vou dar início hoje, de autômatos finitos. Na próxima aula eu vou dar continuidade a ela, tá? Bom, então, como eu estava falando, o que que a gente tenta tratar aqui? Quais são as perguntas que surgem aqui dentro de teoria da computação? É, claro, uma primeira pergunta que é natural vocês terem, na verdade, isso para qualquer curso que vocês forem fazer, é saber o que que se trata o curso e para que que isso serve, né? Eu acho que isso é uma coisa fundamental para que vocês entendam, pelo menos no início, esse direcionamento. Depois, pode ser que bagunce tudo, dependendo do curso, e vocês não tenham tanto essa clareza. Mas se no início você souber até onde você vai e para que que isso vai servir, eu acho que ajuda um pouco a você percorrer o caminho, né? É igual quando a gente vê, fazendo um paralelo, a demonstração, por exemplo. Não sei se vocês têm domínio sobre indução matemática, sobre essa técnica de demonstração.
até falei na aula passada, né, que a gente vai passar por ela aqui nesse curso. Eu vou tentar ensinar um pouquinho para quem não entende bem também essa técnica. Mas na indução acontece muito isso também. O primeiro passo é você saber onde você quer chegar, para depois você vai entender o caminho que você vai percorrer, porque você tem um objetivo bem claro. Então, pode ser que o caminho seja bem estranho, mas se tem esse objetivo claro para você lá, então ajuda um pouquinho nesse seu percurso, entendeu? Então, claro, é a mesma coisa aqui, para saber, né, quais são os temas que a gente estuda aqui, ou o que é o curso de teoria da computação propriamente dito, né? Na aula passada eu falei um pouquinho sobre classes, né, conjuntos, eu falei sobre linguagens, de modo bem alto nível, né? Não expliquei o que era cada linguagem, mas eu falei de conjuntos e hierarquias entre conjuntos, né? Eu falei de inclusões de conjuntos. Um conjunto está contido dentro do outro, que está contido dentro do outro, e assim por diante. E a gente quer determinar quando uma palavra vai estar numa linguagem ou não vai estar numa linguagem, ou seja, quando o elemento vai pertencer a um conjunto ou não vai pertencer ao conjunto. Falando de modo bem grosseiro, né, vamos dizer assim, é praticamente isso, né, que eu falei na aula passada. Mas para que isso serve de modo geral, né? Então são essas questões que a gente faz aqui. Bom, e na verdade o que a gente quer saber, o que a gente quer tentar responder aqui nesse curso é o seguinte: é entender quais são as capacidades e as limitações que tem nos computadores, né? Até pensar em computador, você poderia até pensar um computador de modo físico, né? O computador, o objeto, né? Mas talvez até mais geral do que isso, é computação de modo geral. Computação não significa computador. Computador é um objeto, né? A computação significa você ser capaz de processar algo que vai gerar algum resultado, né? Então, quais são essas capacidades e essas limitações? De modo bem mais geral, até do que entender um computador como objeto físico que tem memória, que tem processamento e vai resolver um problema, né? Algo bem mais geral do que isso até. Para tentar responder essas perguntas, a gente tem três pontos aí que a ideia é eu tentar tratar isso com vocês aqui, tá? Uma delas é a teoria da computabilidade, a outra é a teoria da complexidade e a outra é a teoria dos autômatos. A ordem que está aparecendo aqui não é a ordem que vai ser o curso, tá? Pensando um pouquinho na ordem do curso, primeiro a gente vê a teoria dos autômatos. E dentro disso já tem a computabilidade também associada, e no finalzinho eu vou falar sobre teoria da complexidade. Então, não é tão separadinho assim, igual está aqui nesses tópicos, mas são mais ou menos essas três ferramentas que a gente poderia pensar para tentar resolver esse tipo de questão. Beleza? Tá legal? Bom, eu vou tentar falar aqui um pouquinho nessa introdução o que são essas teorias, né? Para depois a gente partir para a parte de conteúdo mesmo, sobre os autômatos propriamente dito. Bom, a teoria da computabilidade, o objetivo dela é bem claro, assim, nesse sentido, mas não é nada simples até. Existe, igual eu falei sobre hierarquia, dentro da computabilidade existe uma hierarquia enorme. Se vocês assistiram o vídeo do lado da Escola de Verão que eu apresentei, depois de mim falou a Simone, que falou sobre otimização, e depois da Simone falou o Bruno, sobre teoria da computação de modo específico. E o foco dele foi, inclusive, esse, de computabilidade. É entender o que pode ser resolvido ou não. É você ter claro um problema computacional, se ele é solúvel ou não solúvel. Ser solúvel significa você ter um algoritmo que resolva, tá? Então, existem problemas que se encaixam nesse pedacinho vermelho aqui, que se encaixa dentro desse universo aí, que são os problemas que não existem, a gente não é capaz, não é possível de ter algum processo algorítmico que o resolva, tá? Não dá para fazer isso. E como a gente sabe determinar se um problema admite um algoritmo para resolvê-lo ou não? Isso é um pouquinho dessa questão que trata a teoria da computabilidade, tá? Então aqui sim é essa questão que eles estão interessados, né? É entender os limites que o computador, e aí o computador, claro, né, como eu estava falando antes, você poderia pensar assim como objeto, mas até de modo mais geral, né? O algoritmo, ele existe antes da existência do objeto computador, né? Que até o Carlos estava falando sobre a história e tudo mais, o que existia, Ábaco e
modelos de computação, arquitetura. A arquitetura da computação só foi surgir, sei lá, em 60, talvez por volta disso, um pouquinho antes, talvez. Mas, enfim, mas a computação existe desde muito antes, né? Mas, então, o que traz a teoria da contabilidade é isso, tá? Entender essa capacidade, quais são os limites, até onde a gente consegue resolver, tá? A resposta é que existem, sim, problemas, né? Como eu estava falando, que se encaixam nesse mundo de problemas que não admitem algoritmo que o resolva. E nesse curso a gente vê exemplos disso. No finalzinho do curso eu provo para vocês que o problema da parada é um problema insolúvel, tá? É algo que eu vou usar lá no finalzinho do curso, dentro de máquinas de Turing. A gente vai ver esse modelo de computação aí, de máquinas de Turing, que vai ter uma relação muito forte com o que a gente entende hoje como algoritmo, como algo a ser resolvido por um processo finito, passo a passo, que vai gerar uma solução no final, tá? E tem problemas que não existem máquinas de Turing para resolver, mais ou menos é assim que a gente trata, tá? Então, isso lá no final a gente vai ver. O problema da parada é um desses exemplos de problemas insolúveis, tá? A próxima teoria que existe é a teoria da complexidade, tá? É o seguinte, como eu falei aqui atrás, o mundo dos problemas, né, pode ser dividido, né, entre esses dois tipos, né? Esses que são possíveis de serem resolvidos e os que não são possíveis de serem resolvidos. Agora, focando dentro do mundo aqui dos problemas solúveis, a gente pensa o seguinte, tá bom, ok, eu consigo resolver. Agora, a pergunta é um pouquinho mais no sentido de refinamento aí. Fácil ou é difícil se resolver esse problema? Uma coisa é você conseguir resolver esse problema, outra coisa é você saber se é fácil resolver esse problema ou não. Então, é isso que a gente tenta estudar em teoria da complexidade. Repara que eu estou falando em um slide, tentando resumir o que é feito numa teoria enorme que tem diversas nuances, diversas técnicas, diversas coisas, né? É só uma introdução muito introdutória mesmo, para que vocês entendam um pouquinho essa divisão das áreas, tá? Tem linhas de pesquisa que só estuda a teoria da computabilidade, tem linhas de pesquisa que só estudam complexidade. Eu sou um desses, por exemplo. O meu foco de estudo se é dentro desse mundo da teoria da complexidade. Então, essa determinação de fácil ou difícil que a gente tem, em outras palavras, é saber se um algoritmo que resolve, né, dado que a gente já está no mundo dessa existência de algoritmos para resolver. Então, a gente quer determinar se esse algoritmo ele é eficiente ou é ineficiente. Mais ou menos isso que a gente tenta estudar aqui. E o que a gente tem que saber para... Beleza, você consegue resolver esse problema fácil ou difícil, mas o que faz o problema ser um desses dois tipos aí? Então, são coisas que a gente tenta estudar aqui também. E a resposta para isso a gente vê em diversos artigos, claro, né? Até hoje a gente, o que mais faz nessa área é isso, mas em cursos mesmo aí de vocês. Então, cursos da UF aí que vocês façam, que tem isso, né? Que estuda isso, essa dicotomia entre fácil e difícil de um problema, é curso de complexidade de algoritmos, curso de análise de projeto, análise e síntese de algoritmo. NP Completude, enfim, cursos que envolvam esse assunto são esses aqui dentro, tá? E aí, por isso que eu até coloquei essa matéria lá da Celina no Classroom, que é bom de modo, como eu estava falando, bem didático, né? Porque é para o grande público ler, aquele que não é especializado na área, entender um pouquinho do que é fácil e do que é difícil. Nessa matéria lá, ela fala sobre isso. Aqui no curso, como eu estava falando até na aula passada sobre a ementa, no finalzinho do curso, eu falo sobre teoria da complexidade. Na última, penúltima aula, trata disso. Eu provo inúmeras coisas que existem dentro dessa teoria, tá? Então, é algo que a gente vê. E, finalmente, uma outra questão que a gente levantou lá atrás e que a gente tenta usar aqui, essa ferramenta, é a teoria dos autômatos. Que na verdade a ideia é você ter um modelo de computação. E a gente vai entender esses modelos de computação desde os mais simples até os mais poderosos. Ainda assim, esses mais poderosos, eles podem parecer simples inicialmente, mas eles vão ter uma equivalência muito forte com coisas super complexas que um computador faz hoje em dia, tá? Então,
Esse modelo de computação é uma coisa que a gente vai estudar a partir de agora, tá? É isso que eu estava falando. Esse modelo de computação aqui, esse mais poderoso, né? Esse mais poderoso, na verdade, que é isso que a gente vai ver ao final do curso, ele vai ter o mesmo poder de computador real. Poder significa, bom, qual é a definição de poder? Estou falando muito, eu só estou perguntando se vocês falaram alguma coisa e eu respirar um Capacidade lá de rapidez, lá, assim. pouquinho. Pois é, eu desconfiava que um Recursos, tipo recursos. de. Eu desconfiava que um tipo de resposta seria esse. Você falou uma palavra de capacidade de. Capacidade e recursos para poder conseguir, responder rápido. Responder rápido, você usou a palavra rapidez. Isso. Seu microfone, seu áudio tá ruim, hein, Janil? É porque tem uma obra aqui lá, Ah, desconfiei. aquela máquina lá tirando a pizza lá, tá fazendo mal para ela. Pois é, desconfiei. Ah, beleza. Então, tem a ver com isso, mais ou menos, porque a gente aqui, quando fala em poder, nesse contexto aqui, a gente está interessado em possibilidades iguais. Então, os dois têm a mesma possibilidade. Esse modelo tem a mesma possibilidade que um computador real tem. Possibilidade não significa rapidez. É a mesma coisa você dizer, fulano de tal aprende de primeira, ele é muito rápido. Mas isso, ele tem o mesmo poder que uma pessoa que demora um pouquinho mais para aprender. A diferença é só nesse tempo aí, um vai demorar mais, outro vai demorar menos. Mas se os dois estão numa sala de aula com a mesma explicação, os dois têm o mesmo poder aí de aprendizado, vamos dizer assim, tá? Então, é nesse sentido que a gente fala poder aqui. São modelos distintos, né? Esse daqui que a gente vai ver e que vai se assemelhar aos computadores reais. Os dois vão ter esse mesmo poder, vai significar os dois poderem fazer a mesma coisa. A diferença é nessa rapidez e no como, inclusive, eles vão fazer, tá? Então, a gente vai estudar definições e propriedades desses modelos, tá? E esses modelos, inicialmente, é o que a gente chama de autômatos, tá? Bom, a teoria da computabilidade e da complexidade, eles requerem uma definição mais precisa de um computador, tá? Então, a gente entender processamento de um algoritmo, na verdade, vai ter uma relação muito forte com isso de computação, né? Então, de computador, tá? Para chegar aqui nesse modelo de computação, para chegar nessa parte de computador, então por isso que a gente começa inicialmente entendendo esses modelos simples de computação, que é o que a gente chama de autômato finito determinístico, tá? O determinístico eu estou colocando por conta própria, né? A gente vai ver isso dos determinísticos, depois a gente vai evoluir para os não determinísticos e vai ter uma evolução grande aí de tipos de autômato, tá? A gente vai ver primeiro esses autômatos que, na verdade, são máquinas de estados finitos. Então, a partir de agora, o meu intuito é esse: é definir isso e trabalhar em cima disso. E, como eu falei, determinar propriedades, definições, caracterizações desses modelos. Tá legal? E aí a gente vai entender para que que serve, como se aplica, como se constrói, isso tudo que a gente vai ver aqui. Tá legal? Então, a gente poderia falar, ainda antes de definir propriamente um autômato, como algo que modela um computador, sendo que a memória dele é muito pequena, tá? Um computador a gente tem, né, capacidade, limitação de memória, né? Então, sei lá, tem aí a memória de, sei lá, quantos gigas, quantos teras e tal, é diferente de um autômato, né? É bem limitado isso em relação à memória. Mas ainda assim ele tem um poder muito grande. Aí o poder vai ter essa equivalência, né? Essa associação que eu falei com possibilidade de resolver um problema. Tá legal? Então vamos lá. Eu vou agora, a partir de agora, entrar essa parte introdutória que eu queria falar sobre a teoria da computação, já acabei. E daqui até o final eu vou entrar de fato em definições matemáticas. E definir modelos de autômato e fazer alguns exemplos aqui com vocês e trocar uma ideia com vocês sobre isso. Tá legal? Alguma pergunta até agora? Não, né? Beleza. Bom, então, vamos lá. Eu até falei na aula passada um pouquinho sobre isso, né? Sobre linguagens, né? Para chegar lá,
Primeiro, a gente tem que entender coisas prévias, né? Então, vamos tentar... Eu vou pôr uma série de definições que eu acredito que seja até de senso comum de vocês, mas que é bom ter bem claro aqui o que eu estou me referindo a cada coisa, tá? Então, primeiro, um alfabeto, tá? Um alfabeto é um conjunto finito, tá? De símbolos. É um conjunto. Então, um conjunto... Vocês sabem o que é um conjunto, aliás? Estou falando sobre o conjunto desde a aula passada, né? Mas o que é um conjunto? É um grupo de objetos. E o que é um grupo? Então, acaba que você tentando definir um conjunto, você entra numa outra definição, eventualmente, porque se você quiser ter um princípio, algo início que é de senso comum para todos, às vezes requer você ter várias definições anteriores, né, até você chegar lá. Então, conjunto é uma dessas coisas em que a gente até tem um nome específico para isso. É algo que não precisa ter uma definição, é uma primitiva, é um conceito primitivo, tá? Existem alguns conceitos primitivos na matemática. Vocês sabem alguns? Sabem me falar alguns? Vocês já pensaram sobre isso? Ponto, reta, plano. Ponto é um conceito primitivo. Ponto, reta, plano, né? Reta também é um conceito primitivo. Plano também é um conceito primitivo. Mas reta aí não seria um conjunto de pontos? Não, porque isso é uma propriedade que a reta tem. Uma coisa é a definição dela, outra coisa é você falar sobre propriedades que ela possui. Então, por exemplo, você poderia falar que com dois pontos distintos, existe uma única reta que cruza esses pontos. É uma coisa que a gente conhece, né? Mas é uma propriedade que a gente tem, dado que a gente já entende o que é uma reta. Tá? Porque você falar, reta é um conjunto de pontos. Eu posso ter um ponto aqui, e outro ponto aqui, e outro ponto aqui. Isso é um conjunto de pontos. Colocar três. Ah, eu poderia usar aqui, né? Isso aqui é um ponto, isso aqui é outro ponto, isso aqui é outro ponto. Agora, é um conjunto de pontos. Isso é uma reta? Isso define uma reta? Não, né? Então, isso, reta, ponto. Foi o Arnaldo que falou? Fui eu. Isso, é um conceito primitivo. Conjunto plano, também. massa, né? Plano, é. Então, existem alguns conceitos em matemática que são conceitos primitivos. E aí sim, a partir desses conceitos primitivos, a gente consegue definir inúmeras coisas, estabelecer inúmeras propriedades. Pode falar que levantou a mão aí. Não, só para tirar uma dúvida, se conceito primitivo é a mesma coisa que axioma. Axioma não é um conceito primitivo. Axioma é uma verdade absoluta. É uma verdade que não exige demonstração. Isso é um axioma, então é um pouquinho diferente. Entendeu? Axioma você pode fazer uma associação aí com o axioma ser uma propriedade. E é uma propriedade que não precisa ser demonstrada. É uma propriedade que todo mundo entende e ok. Tá? Por exemplo, existem alguns axiomas que são axiomas de Euclides, existem cinco, se não me engano, enfim. Eu já não lembro, faz muito tempo que não estudo É, essas coisas. tem um que fala que por dois pontos distintos passa uma única reta. Inclusive, o Exato. surgimento das não-euclidianas é sobre o axioma 5, né? Que por um ponto fora de uma reta Enfim. dada passa uma única paralela. Daí surgiu as não-euclidianas. Que é para mesmo lá no final elas vão se encontrar algum sentido assim, né? Mas, enfim, existem axioma, você pode fazer essa associação com propriedade, e noção primitiva, você pode fazer essa associação com definição, tá? O que eu estou querendo falar aqui, é claro que eu entendo que vocês sabem o que é um conjunto, mas é mais para a gente trocar essa ideia de modo bem mais amplo até, que vai além do conteúdo em si, né? Mas um conjunto você pode entender como sendo isso que vocês falaram, um grupo de objetos, ok. Uma coleção, né, também, o que grupo admite em matemática uma definição precisa. A gente tem em matemática uma definição precisa de um grupo. E aí tem tipo de grupo. Mas, enfim, não vem ao caso aqui. Mas, dentro do que é um conjunto, você pode pensar, né, a ser uma coleção aí de objetos, essa associação de objetos de algum contexto,
que possuem alguma propriedade e são objetos distintos, tá? Então, você tem que ter essa distinção associada, você não pode ter elementos repetidos no conjunto. Então, se você põe aí, por exemplo, nesse alfabeto, esse o que, Arnaldo? Ah, isso que botaram no chat, desculpa, não li. Tem um axioma, a soma dos ângulos internos de um triângulo também. É, isso não é axioma, não, isso que o Leonardo colocou. Isso é algo que é possível de ser demonstrado, demonstrável. Eu estava até falando com o meu afilhado sobre isso ontem. Ele está no nono ano, ele está vendo geometria, né? E aí ele perguntou, pô, mas por que que a soma dos ângulos internos de um triângulo é 180? Aí eu fui dei uma explicação lá, usando o teorema de Thales e coisas do tipo. Mas, enfim, é algo que é demonstrável sim, tá? Enfim, tá. Então, dado vocês entendem agora o que é um alfabeto, tá? É um conjunto, voltando ao assunto, né? Eu fujo bastante, mas vou tentar voltar aqui. O alfabeto é um conjunto de símbolos, tá? E é finito esse alfabeto. O que a gente usa, vocês vão ver, vai aparecer muito, é o sigma maiúsculo, que é essa letra grega aqui, tá? O sigma maiúsculo é esse, o sigma minúsculo... Esse mouse está estranho, parece que está dando dois cliques aqui quando eu clico. Eu tenho que mudar a cor também, né? Porque amarelo não está bem claro. Quer dizer, está muito claro, aliás. O sigma minúsculo é algo assim, né? Esse daqui é o sigma maiúsculo, tá? Então, geralmente, vai aparecer muito esse símbolo aqui. Então, quando aparecer esse símbolo, vocês já sabem que é o conjunto do alfabeto. Beleza? Beleza. Então, e aí, com o alfabeto, a gente forma a palavra, tá? Então, essa palavra... Vocês estão falando no chat. Deixa eu ver o que vocês estão falando aí. É, o que o Leonardo perguntou, se for demonstrável, não é axioma. É. A galera abriu uma thread ali e... Pois é, vocês estão aí já ainda no assunto lá de demonstração e tal. O processo ficou zumbi ali. É, vamos voltar aqui que isso sobre o que é uma demonstração, o que são propriedades, a gente vai ver inclusive aqui, tá? É claro que o objetivo não é eu falar, definir de modo... Enfim, o meu intuito não é explicar a vocês o que é uma demonstração, o que é uma propriedade, um axioma, mas a gente vai fazer demonstrações aqui ao longo do curso, então é um papo que a gente vai ter eventualmente de novo, tá? Mas, enfim, dado que vocês já entendem o que é um alfabeto, vocês conseguem formar, então... Ué, o Carlos voltou? Ele saiu? Ele tinha saído? Nem sabia. Então, a gente consegue formar uma palavra. Não, estou mudando do telefone para o computador. Ah, tá legal. Então, uma palavra é simplesmente uma sequência, né, finita, a gente está dentro desse mundo finito ainda, pensando como uma palavra ser algo finito, é uma sequência finita de símbolos do seu alfabeto, tá? Então, você tem esse RI, é um símbolo do seu alfabeto, então ele pertence, né, é um elemento que pertence ao conjunto. Em relação à notação, eu espero que vocês entendam isso daqui, né? Mas se não entendem, eu posso explicar rapidinho. A relação de um elemento para um conjunto é de pertinência, tá? Ele pertence ou não pertence ao conjunto. A relação entre conjuntos, vocês poderiam falar, é uma relação de continência. Uma continência é continência urinária, tá? É uma relação de inclusão. É um conjunto está contido ou não está contido em outro conjunto. Tá? Mas, então, esse RI, no caso, é um elemento aqui dentro, tá? Ele pertence ao alfabeto. E aí, para cada RI que você bota aí em sequência, e aí você tem um número finito, né? Mas, enfim, é o número que está dentro dos inteiros, você vai ter uma palavra. Tá? Então, é uma palavra de tamanho L aqui, por exemplo. Existem L caracteres, mesmo que tenham caracteres repetidos, mesmo que tenham palavras repetidas, tá? Dentro desse mundo das palavras, existe uma palavra bem especial, tá? É a palavra vazia. A gente denota o símbolo epsilon, tá? Esse símbolo daqui, ele vai denotar a palavra vazia, ou você poderia falar a cadeia vazia, que é uma palavra, mas que não tem símbolo algum, tá? Você poderia...
Alguém quer falar? Eu ouvi um barulho. Opa, professor, rapidinho. Pode falar. Só para fazer um comparativo aqui, seria como se R fosse uma string, por exemplo? Uhum, isso aí. Tá, é. Beleza. E aí a string vazia seria o epsilon, né? Uhum, isso mesmo. É, então é uma palavra, tá? Só que não tem nenhum símbolo nela. Muita atenção a isso, tá? A gente vai usar também a palavra vazia inúmeras vezes aqui no curso. É, o tamanho da palavra, né? O comprimento da palavra, do W, a gente usa esse símbolo daqui, entre essas barrinhas. Então, como eu estava falando, é o número de símbolos que aparecem ali. Então, aqui nesse caso é L. No caso da cadeia vazia, qual é o tamanho dela? É zero. Zero. Tá? Então, é uma palavra que não tem símbolo, então qual é o comprimento dela? É zero. Tá? Muita atenção a isso. Isso daqui é igual a um número. Isso daqui, vocês estão vendo o cursor, né? Eu tô onde eu tô, né? Então, isso daqui é uma palavra. Então, ele é igual a uma palavra, a uma sequência de caracteres. Isso daqui é igual a um número, tá? Se por acaso você escrevesse algo do tipo, sei lá, W é igual a 2, isso está errado? Se o 2 for um elemento do seu alfabeto, é uma palavra cuja palavra é o 2, né? Então, isso daqui é... E aí, nesse caso, o tamanho da palavra, né? O comprimento da palavra é 1, tá? Então, muita atenção a essa notação, beleza? É um slide só de notação, definição aqui, que são coisas que a gente vai trabalhar ao longo do curso. É, dentro desse alfabeto que você estabeleceu inicialmente, que foi o sigma, né, você pode gerar infinitas palavras. Concordam? Repara que o alfabeto é finito. Então, o número de símbolos aí desse alfabeto é finito. Mas você pode gerar infinitas palavras aí. Beleza? Com esse número finito de símbolos, tá? Então, esse conjunto de todas as palavras que são possíveis de serem escritas com esse alfabeto sigma, que é finito sigma, é o que a gente chama de sigma estrela, tá? Poderia falar asterístico e tal, mas enfim, é estrela, tá? A gente pode falar estrela sendo esse asterístico aqui, beleza? Então, esse é o conjunto de todas as palavras que podem ser formadas aí com um sigma, com o alfabeto sigma. É, observa que o sigma, o epsilon, né, ele sempre pertence a esse conjunto das palavras, tá legal? Então, para qualquer sigma que você estabeleça, sempre é possível você formar a palavra vazia, que é uma palavra que não tem símbolo ali do alfabeto. Então, é arbitrário isso. Para qualquer sigma arbitrário, você tem o epsilon como um elemento aqui, como uma palavra desse seu conjunto de todas as palavras. Está claro isso? Beleza? Alguma pergunta? Algum comentário? Estou falando suave? Está ok? Tá bom. Está tranquilo. Então, o alfabeto, por exemplo, aqui, AB. Tá? Então, um modo de você representar um conjunto é você descrever os elementos do conjunto, né? É algo que eu vou falar sobre isso já já também. Como a gente pode descrever um conjunto? Como você pode determinar um conjunto? Uma forma é você descrever. É você botar todos os elementos que estão no seu conjunto ali, tá? Então, por exemplo, eu coloquei aqui. Eu botei a reticências aqui porque é infinito, né? Então, considerando esse alfabeto AB, você poderia pensar em listar todas as palavras primeiro que não tem nenhum símbolo, depois todas as palavras que possuem somente um símbolo, todas as palavras que possuem somente dois símbolos, todas as palavras que possuem somente três símbolos e assim por diante. Tá? Beleza? Como esse número ele é infinito, porque a gente está dentro dos naturais e existem infinitos naturais,
Então, o tamanho, que é o que associa aos naturais, vai apresentar também o infinito aqui. Então, vão ter infinitos, infinitas palavras aqui. Entenderam isso que eu falei? Tá claro? Beleza? Então, eu só descrevi alguns aqui para vocês terem mais clara essa noção aí do sigma estrela. Beleza? Bom, agora que a gente já sabe o que são palavras, o que são caracteres, né, alfabeto e sigma estrela, então, dentro desse mundo de todas as palavras, esse mundo de todas as palavras é um conjunto. Tá? Foi isso que eu defini aqui, né? Ó, sigma estrela, eu poderia até usar uma cor para destacar aqui. É o conjunto. Sigma estrela é um conjunto. Tá? Dentro de conjuntos, vocês sabem que existe a definição de... por um pedacinho dos elementos todos juntos ali. Então, isso seria um subconjunto. Defini de modo super não rigoroso, né? Mas a definição de subconjunto é bem clara para vocês, né? Então, vocês são 15. Na verdade, somos 15, contando inclusive com os slides aqui. Eu formar subconjuntos da gente, o que tem que ter nesse conjunto especial, que é dito ser subconjunto do anterior, é que todos os elementos desse subconjunto também sejam elementos do conjunto anterior. Então, necessariamente, tem que ter todos os elementos aí que eu tome que sejam também elementos do conjunto anterior. Tá? Então, a gente consegue definir uma linguagem pensando como conjunto. Então, linguagem para a gente, uma linguagem formal, e o que a gente vai chamar simplesmente de linguagem, né? Não precisa falar linguagem formal sempre. Inclusive, abrindo um parênteses, é por isso que o nome dessa matéria, Teoria da Computação, em alguns lugares recebe outro nome, como Linguagens Formais e Autômatos. Ou tem livros que se chamam Linguagens Formais. Tem inúmeros livros, inclusive da referência de vocês, alguns da referência são assim, Linguagens Formais, tá? Porque justamente é isso que trata um pouco o curso, é entender essas linguagens. Essa é a definição de linguagem para a gente, tá? Dentro do alfabeto finito que é sigma, você pode gerar infinitas palavras aí. Esse mundo, esse universo aí, é o sigma estrela. Dentro desse universo, você estabelece conjuntos aí dentro. Então, um subconjunto aí de sigma estrela qualquer é o que a gente entende como linguagem. Tá legal? Então, um exemplo, tá? A, B é o alfabeto. Eu coloquei aqui uma linguagem. Falando, né, de novo, linguagem, olha a definição. Definição de linguagem é ser um conjunto. É ser um subconjunto de sigma estrela, né? Então, ele é um conjunto. Então, eu quis, por conta própria aqui, botar um conjunto. E está dentro de sigma estrela, né? Porque todos os elementos que estão aqui, eu estou utilizando somente caracteres A e B. Certo? Então, é um subconjunto de sigma estrela. Dada a descrição dos elementos aqui, o que eu fiz? Eu listei os elementos. Essa seria a única maneira de você representar um conjunto? É a primeira pergunta que eu faço para vocês. Não. Qual seria uma outra forma? Você poderia representar como se fosse uma regra que descrevesse os elementos que pertencem ao conjunto. Uma regra, isso, uma propriedade, né? O que define um conjunto, ou na verdade, o que caracteriza um conjunto, né? Um conjunto específico, é a propriedade inerente que ele tem ali. É o que faz um elemento pertencer a ele, significa um elemento ter a propriedade que o conjunto estabeleceu ali, certo? Então, você poder descrever os elementos, ok, é uma forma. Tá, propriedade é uma outra. Vocês sabem me falar alguma outra? Professor, não sei se é isso, eu vou estar avançando a matéria, mas aí a gente pode escrever como um autômato, não pode? Exato. A gente vai ver que autômato serve para isso. O autômato, ele não serve para você... Na verdade, o objetivo do autômato é você reconhecer linguagens, né? Então, você vai ter como, utilizando os autômatos, formas de representar uma linguagem também. Porque toda palavra que pertence a esse conjunto, o autômato ele vai conseguir ler e ele vai conseguir parar num lugar bom. Então vai dizer, ó, parou aqui? Beleza, então ele está na linguagem, ele está no conjunto. Não parou aí? Opa, ele não está na linguagem, ele não é um elemento do conjunto.
Então, os autômatos vão aparecer justamente para isso também. Beleza. A gente vai ver que vão ter gramáticas, que vão ser estruturas, vão ser coisas para a gente gerar linguagens. Então, uma linguagem é um conjunto. A gente consegue gerar o conjunto, consegue descrever uma propriedade e consegue reconhecer a linguagem. Tá? Então, a gente vai ver isso. Mas alguém falou aí sobre propriedades, né? Qual é a propriedade específica desse conjunto aqui? Qual seria outra forma de descrever esse conjunto? Olhando para cá, bem especificamente. Ele começa com a estrela. B e A. Eu acho que ele começa com... Gente. Fala aí, Rodrigo. Rodrigo começou a falar. Ele começa com B e é seguido por um número par de As. Ele tem que começar com a letra B, com a string B, e após isso ele tem que ser seguido por um número par de As. Isso. Alguém ia falar alguma outra coisa? Pode falar quem ia falar. Eu tinha dito BA estrela, mas eu não tinha reparado que era par. É. Esse BA estrela, na verdade... Rapidinho, Luísa. Esse BA estrela, na verdade, é como você estabelecer uma regra da formação, né? Então, essa regra de formação é uma coisa que a gente vê, inclusive, em gramática. Tá? Essa geração das palavras obedecem ou expressões regulares, a gente vai ver isso também. São maneiras de você resumir todas as palavras por uma expressão. Esse estrela, você também está falando de coisas que a gente vai ver um pouco mais à frente. O que significa A estrela? Esse A estrela a gente vai ver como um número arbitrário de As. Mas não é o que ocorre aqui, porque justamente, ó, se você ver, aqui tem zero As, né? Aqui tem dois, tem quatro, tem seis... Então, entendendo esse início, a gente já vai ser capaz de entender um pouco a regra da formação, como é um conjunto qualquer que a gente põe aí, né? É, pelo início, a gente entende um pouco o que faz o elemento pertencer aqui. E como o Rodrigo bem falou aí, então, uma outra forma é justamente a propriedade. A propriedade é o quê? Um elemento, ou seja, uma palavra W pertence a essa linguagem, ele tem que satisfazer o quê? Ele tem que começar pelo caractere A, pelo símbolo, B, né? Ele começa pelo símbolo B e depois ele segue por um número par de As. Esse número par, né? Claramente o zero ele é par, né? O que define um número par? Eu estou falando de coisas aqui que são anteriores até, né? Par é um número que ele pode ser escrito como múltiplo de 2, beleza? É algo que a gente sabe que é par e ímpar desde a infância, né? Desde, sei lá, 2 anos de idade a gente já sabe fazer par e ímpar. Mas a definição é essa. É um número, ele é par se ele é múltiplo de 2. Beleza? Ser múltiplo de 2 significa, então, ter o 2 na sua decomposição, na sua fatoração. O que significa, então, ser sempre o dobro de alguma coisa, né? Isso é um múltiplo de 2. Então, é justamente o que ocorre aqui. Tá? A definição de par e ímpar, ele existe, inclusive, para negativo, tá? Então, é algo que a gente não vê no nosso joguinho de par e ímpar. Mais ou menos 2, menos 4, também são números pares, tá? Beleza? Se o número não é par, ele é o quê? Se o número inteiro ele não é par, ele é o quê? Ímpar. Ímpar, né? E o que define o ímpar? Não vem me falar que vai ser múltiplo de 3, hein? Não ser par. Ok, não ser par. É justamente o complemento, né? Você poderia pensar como um complemento. Mas, na verdade, ele é ser necessariamente um par mais um, tá? Ele é justamente o sucessor de um par, né? Ser sucessor significa ele ser necessariamente um a mais do que o número que você estava pensando. Então, se você pega o par, obtém seu sucessor, necessariamente é um ímpar. Então, a gente consegue descrever o número par por uma propriedade específica, como eu estava falando, é ser igual a um 2K, certo? E enquanto ímpar, ele é ser igual a um 2K mais 1. Ou 2K menos 1 também, se você pensar em predecessor e não sucessor, né? Poderia ser descrito assim ou assim. Assim, ou 2K mais 1, né? Seriam as duas formas, né, de você escrever um ímpar, tá? Enfim, mas só também para tentar falar de coisas que estão aí e não são exatamente o conteúdo, mas que é interessante a gente falar um pouquinho, né? Pode falar, Heloísa. Ah, eu tava com a dúvida se um conjunto vazio é linguagem também? A gente vai chegar nele exatamente agora. Então, muito obrigado pela pergunta. E o vazio? Tá? O vazio, repara que em termos de linguagem, é isso que eu estou colocando, estabelecendo o L2, tá? Então, o L2, ele é igual ao conjunto vazio. E aí?
Isso é uma linguagem? É. É porque é subconjunto. É porque é subconjunto, né? Ele é um subconjunto desse conjunto aqui. Então, o que é um subconjunto? Como eu falei, ele ser uma linguagem, é porque ele é um subconjunto, né? Então, se eu estou dizendo que isso daqui é uma linguagem, é porque eu tenho que, para explicar isso, você tem que ver se, de fato, ele é um subconjunto de sigma estrela, tá? Então, você tem que olhar o seguinte, é se todo elemento dessa linguagem é elemento dessa linguagem, é elemento desse conjunto, certo? Uma coisa que existe em relação aos conjuntos é que o conjunto vazio, ele é sempre subconjunto de qualquer conjunto que seja. Então, você pega um conjunto arbitrário qualquer que você queira. Aqui, por exemplo, eu estou tomando sigma estrela. É um conjunto, certo? O vazio, ele é sempre subconjunto de qualquer conjunto. Tá legal? Então, sim, a linguagem que é o conjunto vazio, ele é, sim, uma linguagem. Beleza? Agora, não sei se vocês... Isso vocês já devem ter visto, né? Essa coisa. O vazio é sempre subconjunto de qualquer conjunto. Certo? Ou é algo novo para vocês? Eu acho que vocês já viram, né? Bom, vocês acham que isso, voltando um pouquinho que vocês falaram antes, eu lembrei agora de falar, sobre axioma e tal. Vocês acham que isso é um axioma ou é algo possível de ser demonstrado? É possível ser demonstrado. É algo possível ser demonstrado. Então, oi? É possível ser demonstrado. É só supor que existe um elemento vazio que não está no sigma estrela. Essa demonstração, eu não vou falar sobre ela exatamente agora. Eu prefiro até que você não fale. Mas é algo que a gente usa, uma técnica de demonstração, que é por contradição. Então, você vai supor que exista algum conjunto que não tem um conjunto vazio como subconjunto. E com isso você vai chegar em alguma propriedade aí que vai dar furado. Não vai dar certo. Vai chegar numa contradição, num absurdo. Tá? Mas é mais ou menos seguindo essa linha aí que eu acho que o Rodrigo ia falar e que eu acabei falando um pouquinho também. Tá? Mas tudo bem. Você falar que o vazio é sempre subconjunto de qualquer conjunto, repara, não é você falar que o vazio pertence a qualquer conjunto. Ok? Muita atenção a isso, essa relação de inclusão com a relação de pertinência, beleza? O vazio não é um elemento de um conjunto, mas ele está sempre contido no conjunto, ok? Ele é sempre subconjunto. Beleza. Então, essa resposta aqui é sim. Ok, Heloísa? Ok, obrigada. Tá bom. E a outra linguagem? E essa linguagem aqui? Também é. Também é. Beleza? Qual é a diferença das duas linguagens? Eu ia perguntar exatamente isso. Uma não tem elemento e outra tem um. Você vai responder aí, Jair. Caraca. Se eco é vazio, então um está dentro do outro. Se o quê? Se é. Uma forma de você entender a diferença dos conjuntos... Um jeito muito rápido de você entender se dois conjuntos são iguais ou são diferentes é você ver se todos os elementos de um conjunto estão no outro e vice-versa. Eita, tira o seu microfone aí, tá? Ainda estão fazendo obra aí. Agora parou. O zero pertence ao eco. Não é zero, não tem nenhum zero aí, não. Zero não, vazio, tá? Vazio. Muita atenção também ao jeito de falar, tá? Então, zero é um número cardinal lá. Isso, tá? Aí. O conjunto vazio não é zero, não. Então, o que você tem que ver se eles são iguais ou são diferentes? O conjunto vazio tem quantos elementos nele? Zero. Nenhum. Aí você pode falar zero. Possui zero elementos dentro dele. Não tem elemento no conjunto vazio. É a definição do conjunto vazio. O conjunto vazio é o conjunto que não possui elemento. Então, a cardinalidade do conjunto vazio é zero. O conceito de cardinalidade, todo mundo sabe? O que é a cardinalidade? É o número de elementos do conjunto. Cardinalidade é o número de elementos do conjunto. Isso.
É só outro jeito de falar e o tamanho do conjunto. É o número de elementos do conjunto. Beleza. Então, o L2, a cardinalidade dele é zero. Enquanto o L3... Repara que chaves a gente utiliza para quê? Para representar o conjunto. Chaves a gente utiliza para colocar dentro das chaves os elementos que estão no conjunto. Os elementos que estão no conjunto. Então, você olha dentro desse conjunto L3, possui um elemento ali. Então, olha como os tamanhos, as cardinalidades deram diferentes. Isso é uma primeira explicação do porquê os conjuntos são diferentes. Tá? A gente vai ver isso, eu acredito que hoje ainda, é uma diferença mais explícita dessas duas coisas aqui. Quando eu estiver falando dos autômatos, tá? A gente vai entender que um autômato vai ser uma máquina que vai ter o poder de aceitar qualquer palavra que esteja nesse conjunto. E somente as palavras que estejam nesse conjunto. Tá? Então, a gente vai ver que na máquina associada a essa linguagem vai aceitar a cadeia vazia. Mas a máquina que tiver nessa linguagem, a máquina que tiver associada a essa linguagem, vai aceitar nada. Nem a palavra vazia. Tá? Porque não tem palavra que está dentro desse conjunto. Beleza? Então, de fato, os dois conjuntos são distintos. Ok? Entenderam a explicação? Então, o elemento... Esse vazio do L3 é um elemento, então. Esse aqui é um elemento. Um elemento vazio. É um elemento que a palavra que a gente usa para ele ou é a cadeia vazia, ou é a palavra vazia, tá? Dependendo do seu contexto, você falar vazio, eu entendo. Mas dependendo do contexto, eu não entendo. Eu talvez seja associado a um conjunto vazio, mas não é isso, não. Tá? Beleza. O Rafael comentou isso sobre a string vazia, né? Então é realmente essa associação também. Pode falar, Jair. Não, a diferença é que um tem um elemento e o outro não tem nenhum. Embora um pertença ao outro. Embora o quê? Um pertence ao outro. Um pertence ao outro? Quem pertence a quem? Eu achei que, assim, como é vazio o L2, estaria dentro do L3, não? É um subconjunto do L3, sei lá. Tudo bem. O L2, ele é um subconjunto do L3, sim. Porque isso. O vazio, ele é subconjunto de qualquer conjunto. Mas isso. Você nunca pode falar pertence nesse contexto, tá? Então, é só atenção a isso. Beleza. Embora o L2 seja um subconjunto, sim, do L3, eles não são iguais, não. Por quê? Existe um elemento em L3 que não pertence a L2. Então, eles não são iguais. Ok? Perfeito. Assim como a gente conhece de conjuntos operações, a gente vai ver operações entre conjuntos já. Antes de falar operações de conjuntos, a gente também pode falar de operações de palavras. Vocês já entendem isso, né? Vocês mesmo falaram concatenação aí, strings e tudo mais. Então, a gente só vai rever isso aqui, tá? A concatenação de duas palavras, aí pode pôr uma palavra sendo W1, outra palavra sendo W2, você pode denotar dessa forma, com essa bolinha aqui entre elas, ou de modo mais geral, né? A gente vai usar mais essa notação aqui. W1 seguido de W2. É justamente isso, é você primeiro escrever a palavra W1 e depois disso escrever a palavra W2, diretão, tá? Então, com isso, é claro para vocês que o tamanho da palavra obtida da concatenação de W1 com W2 é simplesmente a soma, né, dos tamanhos de W1 com W2. Ô, Elisa, sua mão ainda está levantada, você ainda quer falar alguma coisa? Desculpa, eu esqueci. Então, beleza. Então, tá claro isso para vocês? Porque é consequência da própria definição da operação de concatenação, né? Ainda antes, né, de falar melhor sobre as outras operações, vocês entendem o que é uma operação? O que é uma operação? Eu tô fazendo perguntas bem óbvias aqui, talvez, mas que são... É importante a gente dar uma pausa e entender bem essas fundamentações aí, né? Nos assuntos. Eu acho, talvez. Vocês não acham, não?
Eu acho que você deve usar isso daqui para frente, e se não ficar claro agora... Foi... Mesmo que sejam um conceitos bem simples, assim. Sim, sim. Esse, tá, símbolozinho, que... esse símbolozinho aqui mesmo, entre um e o dois, é o meu nome dele? Essa bolinha? Não sei qual é o nome dele, não. É uma bolinha. Em LaTeX tem o dot, é um barra dot. Eu acho que é esse que é o nome que a gente usa aqui. Deixa eu até ver no LaTeX aqui. Estou com o LaTeX aberto aqui dele. Dá até para ver rapidinho. Caso você queira usar LaTeX para escrever isso, né? Linguagem, cadê o slide? Linguagem, operações. Operações. É o CIRC. É o barra CIRC. Isso aqui. Está no chat. Tá? É o símbolo dele de LaTeX que a gente usa. Bom, mas a gente geralmente vai usar esse aqui, tá? Que é mais direto, né? E dá para entender bem. Tem um W1, depois tem um W2. Então tá, eu acho que isso tá bem claro, né? Professor. É consequência da definição mesmo. Pode falar, Arnaldo. W1 e W2 são duas palavras, né? Não são elementos do alfabeto, não. São duas palavras. Ah, tá. E boa pergunta, na verdade, porque esse W, geralmente, a gente até faz uma ligação direta com palavra, tá? Word, em inglês e tal. Então, a não ser que eu tenha falado de modo bem explícito, né, que é um alfabeto e aí é um elemento do alfabeto, né? Pode falar. Mas pela definição de palavra, essa palavra pode ter só um caractere que seria o elemento do alfabeto, né? Essa palavra, certo. Fala de novo, desculpa. É porque você falou assim, porque isso não é uma palavra, não é um elemento do alfabeto. Mas a palavra pode ter módulo 1, então poderia ser um elemento do alfabeto se a linguagem aceitar, não? Poderia. Tá. Então, nesse caso, sim. Aí seria um elemento do alfabeto. Mas, de modo geral, não. Entendi. Entendeu? É claro, se você particularizar, aí sim. Pode falar aqui. Tem alguém como é o Pedro, né? Pode falar. Oi, Luiz. Pergunta meio básica, mas isso é a mesma coisa quando você fala valor absoluto de um número, tipo módulo, que torna tudo positivo? Ou sempre que eu ver na sua disciplina essas duas barrinhas, eu tenho que pensar que eu estou vendo comprimento e não ficar pensando em valor absoluto, ou no final é tudo a mesma coisa? No final é tudo a mesma coisa. Na verdade, quando você pensa em módulo, né, tá entre barrinhas aí, por que existe essa funçãozinha na matemática de módulo? É meio para você fazer a associação de distância, tá? A distância que o termo vai ter, que está dentro do módulo, da origem. A origem, né? Então, você poderia pensar... Isso aqui, essa reta... Aí, às vezes esse negócio é super bom, tipo agora, o filho tinha feito uma coisa super torta, ele ajeita. Então, isso aqui está o zero, né? Então você tem aqui para cá os negativos, para cá os positivos, né? E aí a gente tem lá da matemática básica que o módulo de um valor, o valor absoluto, como você estava falando, né? Você simplesmente tira a parte negativa, ele vira o positivo, né? Independente do que seja ali dentro. Que é um pouco para isso, é para determinar a distância dele. A distância que um número que está aqui tem para o zero. A distância é sempre algo não negativo. Entendeu? Então, mesmo que aqui seja algo negativo, né? Sei lá, menos 3, menos 4, a distância dele é algo positivo. E aí, quando a gente põe esse símbolo aqui de uma palavra dessa forma, na verdade, o que a gente está querendo também é meio que saber essa distância aí meio que aumentando um pouquinho esse conceito de distância em relação a comprimento, né? Tá? Então, no final das contas, é a mesma coisa. Mas, é claro, o que está aqui dentro não é um número, né? É uma palavra, tá? Esse conceito, na verdade, essa notação, a gente usa, inclusive, para conjuntos. Então... Caraca. Aqui o meu conjunto A. A cardinalidade do conjunto A é o número de elementos que tem no conjunto A. Então, é um número. Você não pode escrever A é igual a 2, se tem dois elementos ali em A. Porque A é um conjunto. Nossa, esse mouse está horrível. Eu tenho que
Deixa eu trocar o mouse aqui, eu estava carregando até esse, a pilha. Então, A é um conjunto, então essa representação aí dentro tem que ser dos elementos. Tá? Aí você põe chaves e tal, põe os elementos que estão dentro dele. Agora, se você quiser se referir ao tamanho, à cardinalidade dele, aí você pode pôr de algumas formas. Uma forma é você pôr em módulo. Acho que eu tenho que apertar aqui. Rapidinho, gente. Deixa eu ver se o mouse vai... Vai, mouse. Tem algum TI aí? Me ajuda aí. E... Acho que vou botar para outro mouse, então. Foi mal. Então, se você quer saber o número de elementos, uma forma é essa até. Você pode escrever assim. Um conjunto entre essas barrinhas. Também vai dizer a cardinalidade do conjunto. Uma outra forma é você pôr N... Pensa que isso aqui é um N. Ah, foi. N e entre, né, parênteses aqui é o número de elementos de A. Tá? Tem várias notações. Tem uma grande, um grande número de notação para alguma coisa, né? Tem vários jeitos de escrever. Tá legal? Bom, então o que a gente viu... Ah, a pergunta que eu fiz acabou que vocês não me responderam. O que é uma operação? Uma função. É o quê? Uma função. Uma função? De quê? É, eu pensei numa função... É, aí... Sim? É, pode ser. Uma função é um tipo de operação, né? Então você pode pensar uma operação seguinte. Você tem que ter uma operação, operandos, tá? E você tem que ter alguma maquininha que faça alguma coisa, tá? Simplesmente é isso. Então, aqui nesse caso, os operandos dessa concatenação são as palavras. E a operação, né, vai gerar um resultado, vai gerar essa palavra concatenada, tá? Então, além disso, operações entre palavras... Ah, voltando um pouquinho só, antes de eu falar das operações entre conjuntos, existe uma propriedade, existem propriedades também em operações, tá? Então, se você pega uma palavra com outra, concatena, gerou esse W1, W2 aí em sequência, a gente tem propriedades. Uma primeira é o tamanho da concatenação, né? Simplesmente a soma das duas. Outras propriedades que existem é essa. Você dizer que é associativo, não comutativo, a não ser que uma das palavras seja a cadeia vazia. Aí sim vai ser comutativo. Bom, vamos voltar aqui a esses nomes, né? O que é algo associativo e algo comutativo, ou que seja algo não comutativo aqui que a gente quer tratar? Comutativo é quando você troca a ordem e mantém o resultado, né? Comutativo, você troca a ordem. Ordem do que exatamente aqui, nesse contexto? No caso dos operandos. Troca a ordem dos operandos, isso aí. Então, você, em outras palavras, você falar que isso é não comutativo, significa que se você botar W1 e depois W2, não é a mesma coisa do que se você trocasse, ou seja, primeiro botasse W1 e depois primeiro W2 e depois W1. Tá? Isso é algo não comutativo. Por isso que aqui eu ponho que é comutativo se, no caso, uma das palavras seja a cadeia vazia. Aí você troca a ordem aí e vai ter diferença no seu resultado. Certo? Isso é o que a gente associa à comutatividade, justamente essa troca de ordem, né? É o que a gente sabe, a ordem dos fatores não altera o produto, não altera a soma, né? Ou, enfim, pode falar. Se as palavras fossem iguais também, seria comutativo, né? Ou se as palavras fossem iguais, também seria comutativo, isso aí, tá? Então, pensa que W1 é igual a W2. Então, você inverter a ordem aí não vai inverter o seu resultado, isso aí. Agora, sobre a associatividade. Aí, sim, a propriedade é associativa.
Esses nomes eles são utilizados em outros contextos também, né? Quando a gente fala de conjuntos, de modo geral, né? A gente tem essas propriedades. Quando a gente fala de operações dos números também, né? A multiplicação tem a associatividade, tem a comutatividade até. Então, a associatividade é quando envolve não dois, mas três elementos, tá? Então, no caso aqui, os elementos são os operandos. Então, quando envolvem três palavras, você escreve, vou botar três palavras, tá? W1, W2, W3. Eu coloquei em sequência porque justamente estou interessado na concatenação das três. Como a gente pode obter o resultado? Repara que operação tem operandos para uma maquininha, foi isso que eu falei, né? Aqui não tenho dois operandos para uma maquininha, eu tenho três operandos, e aí? Você faz por parte. Primeiro você pode concatenar W1 com W2, isso, você aplicou a sua operação de concatenação das duas, então isso aqui foi uma nova palavra gerada. Essa nova palavra você concatena com isso daqui. É uma forma de você priorizar, de você ter a sua hierarquia em relação à operação, certo? A operação são dois operandos para essa coisinha que vai fazer aí. É igual quando a gente faz com soma, né? A soma é de dois termos. Se você quer somar milhões de termos, faz de dois em dois. E aí você vai ter uma hierarquia em relação a isso. Outra forma de fazer isso é o que justamente diz a associatividade da a igualdade dos dois jeitos, é você fazer o W1 concatenar com W2, W3. Então, você ter esse W1 concatenando com esse outro pedaço e você ter o W1, W2 concatenando com outro pedaço. São duas formas diferentes que, na verdade, dão o mesmo resultado. Dá para entender, né, gente, que a concatenação ele tem essa propriedade, né? Associativa. Ok? A comutatividade, é claro também ver que não é verdadeira aqui, né? Você troca aí, você vai ter palavras distintas, geralmente. De modo geral, né? É claro que tem casos que dá igual. Igual o que eu estava falando, se uma das palavras da cadeia é vazia, ou se as duas palavras são iguais, por exemplo, né? Então, ainda sobre operações, né? A gente tem, são conjuntos as linguagens, né? Então, na teoria dos conjuntos, a gente tem operação. Então, as linguagens também vão possuir operações. Uma coisa que a gente estava olhando aqui agora, concatenação, era a concatenação de duas palavras. Uma coisa que a gente vai falar a partir de agora é operação com linguagens, tá? Então, vão ter operações de união, interseção, complemento, diferença, vão ter alguns outros também que a gente vai ver ao longo aí, tá? Sobre operações de linguagens, né? Então, o que é uma união de duas linguagens? Na verdade, é a união dos dois conjuntos associados. Um elemento vai estar nesse conjunto solução. Repara aqui, ó, volto de novo ao que eu perguntei a vocês sobre o que é uma operação. Tá? Quando se fala operação nos inteiros, o que eu estou dizendo é o seguinte, nos números inteiros, né? Você pega dois inteiros, faz uma operação, o resultado é um outro elemento também nos inteiros. Tem essa preservação aí, né? Ele não sai, ele continua dentro desse universo dos inteiros. Aqui é a mesma coisa, você pega dois conjuntos, faz operação de união, o resultado é um outro conjunto. Tá? Então, esse conjunto aqui, que é a união de dois conjuntos, e os conjuntos são linguagens, né? Você tem como elemento que pertence a essa união, o elemento que pertence ao menos um dos dois conjuntos. Ele pertence ao L1 ou ao L2. Pode ser que tenha elemento que pertença aos dois conjuntos. Pode ter a interseção não vazia. Mas, na união, você vai pegar ali um elemento uma única vez. Tá? Então, e tem também a operação de interseção de conjuntos. Então, a linguagem que é obtida pela interseção dos dois conjuntos é o conjunto dos elementos que pertence a ambos os conjuntos L1 e L2, tá? A diferença dos conjuntos, L1 menos L2. Uma outra forma de escrever diferença... Então, L1 menos L2 dessa forma assim, tá? Então, a barrinha invertida para cá, tá? É uma outra forma de escrever a diferença dos dois conjuntos. O que significa a diferença dos dois conjuntos? A diferença dos dois conjuntos significa todos os elementos que estão no primeiro e não estão no segundo.
Então, uma equivalência, uma identidade que existe aqui entre os conjuntos é quando você tem a diferença dos dois conjuntos, L1 menos L2, isso aqui é exatamente a mesma coisa que você escrever L1. Repara que são todos elementos que estão em L1. Ó, W pertence a L1. Além disso, então, esse E é esse mais, né, contudo, todavia, entretanto, e além disso também, você tem o quê? Ele não pode pertencer a L2, certo? Então, isso é uma identidade que existe entre os conjuntos aqui. Você pode falar L1 menos L2, é a mesma coisa que você falar é todo elemento que pertence a L1 e não pertence a L2. E falando aqui desse jeito, eu já introduzo o conceito de complemento de um conjunto. O que é um complemento do conjunto? Você tem um conjunto aí, no caso, sei lá, L2. Quando você pensa em complemento, é justamente essa notação que a gente usa aqui, com essa barrinha aí em cima, é todo elemento, ele pertence ao complemento, se somente se ele não pertence ao conjunto L2. Então, uma outra forma de escrever o conjunto, uma coisa que a gente não falou quando eu perguntei nos slides passados, é o diagrama de Venn. Vocês lembram do diagrama de Venn? É uma forma que você consegue visualizar muito bem os conjuntos aí. Se você tem um conjunto L1, se você tem um conjunto L2 aqui assim, então o que é L1 menos L2? É você pensar no diagrama, fica bem visual. Você está interessado aí, no caso, aqui L1, eu não vou botar, né? Vocês entenderam, isso aqui é L1, isso aqui é L2. L1 menos L2 é todo mundo que está em L1 e não está em L2, certo? Então é esse pessoalzinho aqui, né? Que eu botei em verde. E aqui a gente entende esse complemento do L2. O complemento do L2, no caso, é todo mundo, eu vou botar em alguma outra cor aqui, rapidinho, Heloísa. O complemento do L2 é todo mundo aqui, né? Todo esse pessoal aqui, isso é o complemento do L2. Mas não é só ele que a gente está interessado. A gente está interessado nesse pessoal que não está em L2, fazendo a interseção com o pessoal que está em L1. Ou seja, a gente está interessado nisso daqui, a gente está interessado nessa parte aqui, né, que justamente entender a diferença, no pessoal que tem as duas cores, no que eu fiz em verde e no que eu fiz em roxo. Então, é justamente isso que eu tinha feito em verde antes. Certo? O verde estaria também, né? Aqui com o L1, esse pessoalzinho aqui também, tá? Fala, Heloísa. Aqui, se você tiver um L1, tiver definido uma operação no L1, e essa operação não tiver definida no L2, pode existir? E aí você pode fazer a união assim mesmo? Eu prepara que esse L1 foi um conjunto arbitrário que eu estabeleci, mas ele pode ser muito bem ser o resultado de uma outra operação. A gente conhece isso fazendo um paralelo com a matemática, com expressões aritméticas. Se você pega 2 mais 3, aí você multiplica por 5, e aí esse pedaço aqui dentro você vai somar com 3 mais 4, e aí algo assim. Repara que isso daqui que eu estou fazendo, se você for pensar em termos de hierarquia, a última operação que você vai fazer é essa multiplicação. E repara, então, é uma multiplicação com dois operandos. Tem dois fatores aí nessa multiplicação. E cada fator é resultado de uma outra operação. Então, isso aqui é resultado de uma soma que você vai fazer. Isso aqui é resultado de uma soma que você vai fazer. Poderia botar, sei lá, uma multiplicação aqui. Enfim, é o resultado de alguma coisa. Então, da mesma forma com conjuntos. Você pensando, talvez, essa multiplicação meio que parecido a essa interseção, esse pedacinho L1, ele pode ser um conjunto que é resultado de várias operações lá, tá? Então, a resposta é sim, você pode fazer o que você quiser, no seu contexto aí, sua problemática pode ter isso, sim. Pode ter uma operação no L1, essa operação não está definida no L2 e você faz a união do mesmo jeito, né? Perfeito, a interseção, a união, ou qualquer coisa que você queira. Tá. Obrigado. Além dessas operações que a gente conhece já, até de conjuntos, né, a gente também consegue definir uma concatenação de conjuntos, que é diferente de concatenar uma concatenação de palavras, tá? Mas uma concatenação de conjuntos é obtida por concatenação de palavras, tá?
mas só que é bem específico. Então, você tem que pegar, se você põe L1 concatenando a L2, ou seja, essas duas linguagens, né, o resultado da operação, né, é um outro conjunto, porque os elementos são conjuntos. E vai ser como? Você primeiro tem que pegar a palavra, uma palavra qualquer aí de L1, concatenar com todas as palavras de L2. Cada resultado desse é um elemento da sua linguagem nova. Depois você vai para a próxima palavra de L1 e concatena com todas as palavras de L2. Cada geração de palavra é uma nova palavra que existe. Vai na terceira palavra de L1, concatena com todas de L2. Isso é uma coisa que a gente conhece até como produto cartesiano. Tá? Mas, repara, um elemento desse conjunto é uma palavra. O elemento, um elemento desse conjunto aqui é a palavra obtida do resultado da concatenação de todas as possíveis palavras de L1 com todas as possíveis palavras de L2. Tá? Vamos ver exemplo aqui, que eu acho que vai ficar claro isso. Então, você tem um alfabeto aqui, que eu coloquei, 0 e 1. Aliás, um parênteses aí em relação ao alfabeto. 0 e 1, A e B, são bem utilizados. A gente vai usar muito esses alfabetos binários, tá? Binário é porque associa justamente dois valores, tá? E aí pode ser 0, 1, A, B, enfim. É, poderia ser unário também, alfabeto unário. O alfabeto unário é o alfabeto que só tem um único elemento, tá? É o A, o zero, enfim. É, eventualmente, eu vou colocar ao longo do curso conceitos, assim, por exemplo, que eu só ponho a linguagem. Então, eu vou pôr somente a linguagem, tá? Dada a linguagem que eu apresento, é natural vocês entenderem qual é o alfabeto que eu estou utilizando. Então, aqui só aparece 0 e 1, então o alfabeto é 0 e 1, a mesma coisa aqui, tá? É claro que não estou sendo preciso, mas em algum lugar ou outro vai aparecer assim e vocês vão ter esse entendimento claro que o alfabeto é somente aqueles cujos símbolos aparecem nas palavras, tá legal? Então, voltando para cá, esse aqui é um exemplo, 0 e 1 é o alfabeto, L1 é essa linguagem, L2 é essa linguagem, tudo bem? Que cada um desses dois conjuntos é, sim, uma linguagem, ou seja, cada um desses dois conjuntos é, sim, um subconjunto de sigma estrela. Sigma estrela é um universo enorme, né? Eu peguei aí três palavras específicas e chamei de L1, peguei três palavras específicas e chamei de L2. A operação de união é simplesmente você tem que olhar os elementos que estão em ao menos um dos dois conjuntos. Então, 0, 0 está aqui, ele vai estar na solução. 1 está aqui, vai estar na solução. 0, 0, então vai dar uma solução. Aqui o 0, 0 já apareceu, então o que a gente tem que lembrar é que a interseção, você não pode ter ele, ou se, eu vou falar de novo, na interseção você tem um elemento que aparece tanto em L1 quanto em L2, mas na sua solução da união ele só aparece uma vez, né? É um único elemento aí, tá? Então, atenção a isso. E a interseção dos dois conjuntos é o 0, 0, né? São os que estão em ambos os conjuntos. Pode falar, Arnaldo. Acho que a Heloísa levantou a primeira mão. Ela não abaixou da outra vez. Eu acho que foi isso. Tá. Professor, quando eu tenho uma linguagem, não necessariamente eu preciso usar todos os elementos do alfabeto que ela está relacionada. Perfeito. Por isso que eu falei que às vezes eu ponho assim... Concordo que não sempre tão preciso, mas vai estar bem entendido. Entendi. Então, assim, às vezes eu olhando para a linguagem, eu vou conseguir identificar o alfabeto, mas não é sempre, né? Não é sempre, porque é justamente isso. Você Beleza. Pode ter, eu poderia ter aqui nesse sigma 0, 1, 2, e nesse L1 só usar 0 e 1. Ainda Beleza. Dentro desse alfabeto 0, 1, 2. Tá? Enfim, aqui ó, é um exemplo. Repara que o alfabeto é 0 e 1, mas nesse conjunto eu só utilizei o símbolo 0. Entendeu? Perfeito. A diferença dos dois conjuntos. Então você tem que olhar os elementos que estão em L1 e não estão em L2. Repara que a operação de união, operação de diferença, são exemplos de operações comutativas, né? Você pode dizer L1 união L2, é a mesma coisa que você falar L2 união L1.
você falar L1 interseção com L2 é a mesma coisa que você falar L2 interseção com L1. Agora, você falar L1 menos L2 não é a mesma coisa que você falar L2 menos L1, tá? Muita atenção a isso. Eu acho que talvez esteja sendo bom eu falar essas coisas aqui, porque é uma revisão em que abraça, né, um pouquinho essa, esse pré-requisito, vamos dizer assim, contra as matérias, tá? Então, eu estou sendo bem devagar aqui por conta disso, para meio que ver que vocês entendem essas coisas bem, tá legal? E, claro, se tiverem pergunta, mesmo que seja bem básica, pode fazer, não tem problema não. L1 menos L2, então, são os elementos que estão em L1 e não estão em L2. Por isso que o diagrama de Venn é legal, né? Você consegue visualizar bem. É, então, você tem que olhar L1, quem está em L1 é 0, 0, está em L1. Mas ele está em L2? Tá, então ele não entra. Ele tem que estar em L1 e não estar aqui em L2, né? Então, o 1 é um exemplo disso, ele está em L1 e não está em L2. O 0, 0, 0 está em L1 e não está em L2, então ele está na solução. E, finalmente, a operação de concatenação de dois conjuntos. Repara que, bom, é, o que você tem que fazer? Uma forma é essa que eu falei. Para cada elemento de L1, então cada elemento é cada palavra de L1, né? Então isso aqui é uma palavra de L1. Você concatena ela com todas as outras. Cada geração de palavra é um elemento novo. Então, 0, 0 concatenado com 0, 0, gerou essa palavra aqui. 0, 0 concatenado com 1, 0, 1, gerou essa palavra aqui. 0, 0 concatenado com 1, 0, 0, gerou essa palavra aqui. E a mesma coisa para as outras. Tá legal? Então, tá claro que é uma concatenação de conjuntos? É obtido por concatenação de palavras. Mas são todas as palavras aí, vão ter que se concatenar nessa ordem que você colocou os conjuntos. Então, todas as palavras de L1 concatenando com todas as palavras de L2 nesta ordem. Tá? Uma pergunta que eu vou fazer agora, na verdade está aqui, é qual é o tamanho disso daí? É claro para vocês, vocês conseguem entender. Bom, aqui eu já botei, aqui eu já colocando, né? Não foi uma pergunta. É, mas é o seguinte, dados dois conjuntos, L1 e L2, o tamanho desse conjunto da concatenação, ou seja, o número de elementos, o número de palavras que você gera, é menor ou igual ao produto do tamanho de cada uma dessas palavras? Qual seria a primeira resposta de vocês se eu fizesse essa pergunta? Qual é o tamanho, ou seja, quantos elementos que a gente gera após fazer essa concatenação de todo mundo aí? Repara o seguinte, para cada elemento que tem aqui em L1, você gera quantas palavras? Para cada elemento aqui de L1? 3. Olhando para o exemplo aqui. Isso. Então, para cada palavra que está aqui, você gera 3. Então, seria como essa conta? 3 em relação a esse, mais 3 em relação a esse, mais 3 em relação a esse. Ou seja, de modo geral, seria 3 vezes 3. Então, seria a multiplicação do tamanho de cada um dos dois conjuntos. Certo? Isso é um conceito que a gente utiliza em matemática que se chama princípio multiplicativo. Princípio aditivo, princípio multiplicativo. Caso vocês não entendam bem esses princípios, aí eu vou fazer o merchandising. Eu recomendo que assista a minha aula do curso de Fundamentos Matemáticos para a Computação, aula 9. Na aula 9, inclusive é a aula que eu vou dar hoje na graduação. Eu sei o número por causa disso, que eu vou dar de novo a aula 9 hoje. Então, é a aula que eu explico esses conceitos, esses princípios, e a sua utilização mais à frente, que vai vir combinação, arranjo, permutação, é análise combinatória, tá? Mas, enfim, isso eu explico lá. Tudo na aula 9, eu falo sobre tudo em uma única aula. Mas, voltando para cá, tá claro que é natural você pensar nessa multiplicação como sendo o número de elementos que você vai gerar? Tá ok? Então, aqui, por exemplo, bateu igual, né? Daqui deram 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 elementos, 3 vezes 3. Agora, por que eu botei esse menor ou igual? Vocês acham que... Isso aí, elementos iguais. Oi? Que dessa multiplicação, podem sair elementos iguais. Essa concatenação...
essa concatenação. Pode ter elementos iguais gerados. Isso. Pode ser que aconteça isso. Isso aí. Agora, quando isso vai acontecer? É me dá uma condição suficiente para ter a igualdade primeiro. Antes da gente falar da desigualdade estrita. Esquece essa pergunta aqui, tá? Eu deveria ter colocado um pause aqui no LaTeX. Enfim. Mas esquece essa pergunta que eu selecionei e só nessa condição aqui. Quando... A interseção nula? A interseção nula? Se o L1 tiver um elemento só... Para mim parece que se você tiver dois elementos iguais, né, nas duas linguagens, você vai gerar uma multiplicação que repita os valores. Se você tiver dois elementos iguais, necessariamente você vai gerar algo que repita? Não sei. Aqui você tem dois elementos iguais. Não, mas seriam quatro, aliás, então, no caso. Eu tava quatro imaginando. Quê? Quatro elementos iguais, eu estava imaginando. Mas eu acho que não necessariamente faz da ordem. Quatro elementos iguais, né? Não faz sentido, porque você ter quatro elementos iguais, aí falando um pouquinho de princípio da casa dos pombos, você tem dois conjuntos e quatro elementos, então necessariamente você vai ter repetição de elementos dentro dos conjuntos. E não pode, no conjunto, ter elementos iguais. Entendeu? Uhum. Mas vocês estão no caminho. Vocês estão no caminho. Primeiro pensando nessa parte de você ter a igualdade, ou seja, sempre L1 concatenado a L2 é igual ao tamanho de L1 vezes o tamanho de L2, você poderia, por exemplo, pensar em conjuntos iguais. Será que faz sentido isso? Dois conjuntos são iguais, L1 é igual a L2. Faz sentido isso? Eu consegui exemplo aqui que dá menor, mas eu não consegui ainda justificar por quando que vai ser sempre menor. Certo. Eu consegui achar exemplo aqui que vai dar menor a desigualdade. Tá bom, mas eu ainda estou antes disso. Eu ainda estou pensando no ter algo que faça com que dê igual. Mas se um deles só tiver um elemento, não dá igual, não? Se um deles só tiver um elemento, não sei, eu não cheguei a pensar, desculpa, você falou isso, eu não pensei. Será? Não sei. Tem que ser, por quê? A gente tem sempre pensado no porquê. Tá? Então, por exemplo, pegar o primeiro conjunto, zero. Tá? O outro conjunto... Tanto faz, é 0, 1. Tanto faz. 0, 1. Dois elementos. Duas linguagens vazias também, né? Duas linguagens vazias, realmente. Aí você não tem escapatória. É. Na hora que concatenar, como só tem um elemento, vai ser o número do segundo conjunto, né? E como o primeiro conjunto é um, aí vai dar a multiplicação, vai dar. Entendeu? Entendi. Isso aí. Então, aqui, por exemplo, ó, como dentro de um conjunto, o que a gente tem que pensar, na verdade... Não é exibir um exemplo, mas quando eu peço uma condição, é algo que seja válido sempre que tiver essa propriedade, principalmente quando eu falo condição suficiente. Ou seja, tendo essa propriedade, sempre vai ser verdadeira, não com um exemplo. O exemplo é bom para você ganhar um pouco essa intuição. Tá? É bom para você meio que pensar no argumento. Pensa um pouquinho nesses exemplos e tentem ver aí o que que faz ter uma propriedade que isso sempre faça acontecer? Ou seja, que sempre dê igual, né? Qual é a propriedade, uma propriedade que seja suficiente? Você falou uma, agora vou pensar melhor sobre ela. Bom. Rapidinho, quando você fala em ser igual, igual a quem? Os conjuntos seriam iguais? Eu só não consegui entender a igualdade aí, que se refere. Para ter igualdade, igualdade de quem? Oi? Fala de novo, desculpa. Você botou aqui, ó. Qual a condição suficiente para ter igualdade? Eu estou pedindo uma. Mas o que você está falando de igualdade? Igualdade de quem? Do Ah, tá, desculpa.
É, eu estou querendo que... Ah, fecha o microfone aí, porque volta a eco. É, o que eu estou querendo é uma condição suficiente para que o resultado, ou seja, o número de elementos gerados aqui, seja sempre igual a L1 vezes a L2, que não seja menor, que seja igual. Então, eu quero estabelecer, eu quero, na verdade, aguçar, fazer com que vocês pensem, que não seja eu dando uma resposta, que a... É sempre assim. Tá? Não tem essa parte do menor associado. Aqui, por exemplo, foi um exemplo que isso aconteceu. A multiplicação aqui dos dois tamanhos deu, de fato, o número de elementos que essa concatenação gerou. Tá? Agora, e aí? Qual condição isso aqui satisfaz? O que faz com que isso sempre aconteça? Ou me dá uma condição em que faz com que isso sempre aconteça, entendeu? É isso que eu quero. A Heloísa falou uma. É que um dos conjuntos seja... só tem um elemento. Concordam que posso ter também uma outra, que no caso é até mais simples do que essa? Basta que um conjunto seja o epsilon. É uma condição suficiente. Se um dos dois conjuntos é o epsilon, independente do que seja o outro, o resultado disso, dessas concatenações, vai ser sempre o tamanho desse vezes o tamanho do outro. O tamanho disso aqui é 1. 1 vezes o tamanho do outro é o tamanho do outro. E, de fato, a geração das palavras é sempre igual ao tamanho daquele conjunto anterior, desse outro que eu vou fazer aqui, o arbitrário. Entenderam o que eu falei? Sim. Então, é uma condição suficiente. Algo que é suficiente é muito útil para respostas positivas, em que, ó, basta que tenha isso. É claro que posso ter vários outros conjuntos aí estranhos que também satisfaçam essa propriedade, a propriedade da igual aqui. Mas, quando eu falo em suficiente, é algo, ó, teve isso já tá bom já porque eu quero. Tá legal? Pensando, mas eu só dei um exemplo. Eu sugiro que vocês aqui, no estudo de vocês, depois da aula, pensem um pouco mais sobre isso, tá? Pensem, tentem fazer mesmo para entender. Essa aula de hoje, eu acho que eu nem vou conseguir entrar na parte de autômatos, porque já faltam 15 minutos para acabar e, bom, não vale a pena entrar, de fato, num assunto novo depois disso. Mas é algo para a próxima aula, a gente tentar entender bem essa diferença das linguagens, para tentar entender, de fato, o que são os autômatos e no que eles se aplicam às linguagens. As operações que a gente vê acontecendo aqui em linguagens, a gente também vai ver aparecer operações entre autômatos. São coisas que também vão aparecer lá. Então, a gente entender, para construir autômato, primeiro a gente tem que entender qual é a operação que as linguagens associadas estão fazendo. Entenderam? São coisas importantes de vocês entenderem. Agora eu estou interessado nesse outro aqui. Aqui eu não quero uma condição, eu só quero um caso onde dê essa desigualdade estrita. O termo estrito, vocês sabem o que significa? Desigualdade estrita é justamente isso aí, ó, o que eu acabei de escrever, tá? Ele é estrito quando, ou no caso, estritamente menor, é que necessariamente ele é menor, tá? Isso é algo ser estrito a alguma outra coisa, né? É que o igual meio que não está satisfazendo. Vocês sabem que esse símbolo aqui é de menor ou igual, né? Menor ou igual significa que o resultado desse pedaço aqui, ele vai ser menor do que esse daqui, ou o resultado que está aqui vai ser igual a esse daqui. Tá? Então, isso que é o menor ou igual. Ele satisfaz uma das duas coisas. A gente viu um caso em que ele satisfaz ser igual, um caso que foi até uma condição, né, algo bem mais geral, e agora eu estou interessado em ver um exemplo só de como dá menor. O Rodrigo falou que fez um aí, né, Rodrigo? Fala aí. Então, eu estava fazendo aqui um zero, o zero, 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 com zero epsilon. Zero. Zero, zero. Zero, zero.
E agora o outro conjunto, zero epsilon. Zero epsilon. Beleza, isso aí. Então, repara que a multiplicação do tamanho dos dois deveria ser 4, né? E aqui tem dois elementos, aqui tem dois elementos. Beleza? E aqui, como que dá esse conjunto aqui? A gente pode até exibir, né, os conjuntos, o conjunto de solução. Então, é esse zero concatenar com esse zero, zero, zero. Depois, é esse zero concatenar com epsilon, é simplesmente o zero. Depois, é o zero, zero concatenar com esse zero, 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 zero. Depois, é o zero, zero concatenar com epsilon, ou seja, zero, zero. E aí você vê que não dão quatro elementos na solução, porque você tem esse elemento que se repete aqui. Então, tem interseção aí. Só dá três. E, de fato, isso é um exemplo que satisfaz a desigualdade estrita. Entendeu? Bom, dado esse papo que a gente teve, a gente vai ver, então, a partir de agora, essas ferramentas. Dado que a gente entende linguagem, para a gente estudar essas linguagens, a gente vê tipos de ferramentas para saber determinar palavras que pertencem ou não pertencem a essa linguagem, mais ou menos isso. Uma primeira forma, na verdade, duas formas, né? Primeiro a gente vai ver reconhecedores de linguagens, tá? São os autômatos. Os autômatos, eles vão aparecer, eu estou falando sobre autômatos desde o início, mas eu não propriamente defini, né? Mas são máquinas que o intuito é reconhecer linguagens, tá? Então, o autômato vai reconhecer exatamente uma única linguagem. Reconhecer linguagem significa ele vai ter o poder de te responder se a palavra que você pôr na entrada dessa máquina, ela vai sair como pertence ou não pertence à linguagem. É para isso que serve o autômato, para reconhecer linguagens. Também a gente vai ver, depois de falar sobre autômato, geradores de linguagens. Uma coisa é você reconhecer linguagem. Que é isso. Pega uma palavra qualquer, bota lá dentro dessa máquina. Outra coisa é você gerar linguagens, ou seja, você determinar alguma forma de você conseguir escrever qualquer palavra ali dentro. Entendeu? Que uma coisa é você já ter a palavra e saber o resultado dela pertencer ou não. Outra coisa é você ter alguma ferramenta que qualquer palavra nessa linguagem vai sair, vai ser gerada dali, entendeu? São coisas diferentes. Uma coisa você reconhecer, outra coisa você gerar. Então, a gente vai ver gramáticas e expressões regulares para isso. Ok? Então, basicamente é esse o universo de coisas que a gente vai estudar nesse momento inicial. Bom, eu tenho 10 minutos. Eu consigo definir autômato tranquilamente, falar de exemplos para vocês e tal. Isso é um exemplo de um autômato. Mas talvez seja melhor fazer isso na próxima aula, tá? Antes de definir propriamente a definição precisa, formal, matemática disso, o que a gente tem que entender, vou falar só uma intuição do que é, tá? É uma máquina, tá? Então, ele é uma máquina que ele tem pedaços dela. Cada pedaço dessa máquina é um conjunto ou é uma função, tá? Então, você tem na máquina, vou tirar para o desenho, você tem conjunto de estados, então, esse Q1, Q2 e Q3 são os estados da sua máquina, tá? Você tem um estado especial, que é o estado de início. Repara que uma máquina tem que ter um lugar para você botar a matéria-prima ali dentro dela, né? Então, você poderia pensar assim, a matéria-prima que a gente vai colocar aqui é uma palavra genérica, e essa palavra ela vai ser rodada dentro dessa máquina, tá? E a gente vai ler a palavra na máquina. É para isso que é assim que a gente vai, é assim que vai funcionar, tá? Então, a gente tem estados, que são esses Q1, Q2, Q3. A gente tem esse estado especial, que é o estado inicial, que é, geralmente a gente usa essa seta aqui, que vem de lugar nenhum para esse estado, tá? Então, repara que aqui eu coloquei da esquerda para a direita, eu coloquei o mais à esquerda como esse estado inicial, mas o desenho, ó, tanto faz, né? Poderia colocar ele aqui em cima, o Q1, o Q2, enfim, então, a atenção que você tem que ter são nessas setas aqui, para determinar qual é o estado inicial, é aquele estado que não tem origem, nem, é meio que pensar, a palavra vai entrar por aí, tá? Além disso, então a gente já entende o que são os estados, a gente entende o estado inicial, que é um estado especial,
e vão ter também função de transição. Essa função de transição vai associar o seguinte, ao que você está lendo na palavra que vai passar por dentro dessa máquina e o que você vai fazer. Então, aqui, por exemplo, se na palavra que vai entrar dentro dessa máquina você estiver lendo o símbolo zero, a palavra começou aqui, a sua leitura, então o primeiro caractere, se é zero, você vai fazer o quê? A função de transição é o que essa seta vai mandar você fazer em detrimento desse símbolo que você está lendo. Se você estiver lendo zero, a máquina vai ficar nesse estado Q1. E você vai processar a segundo caractere, o segundo símbolo do seu alfabeto. Aí ou vai ser zero ou vai ser um. E é claro que uma outra coisa que é importante que você tem que ter, não só a função de transição, os estados inicial, os estados de modo geral, mas também é bem determinado qual é o alfabeto, né? Então também faz parte da sua máquina você saber qual é o alfabeto que você vai trabalhar, o sigma. A função de transição nesse tipo de autômato, que são os autômatos finitos determinísticos, você tem que ter necessariamente, para cada estado, a função de transição que leia tanto o 0 quanto o 1, uma única vez para cada um deles. Então, você tem que ter necessariamente o conhecimento do que é para ser feito e vai ser determinístico. Determinístico vai dizer o seguinte, se é 0, vai para lá. Se é 1, vai para lá. Não tem duas possibilidades. Poder ir para o Q, lendo 1, poder ir para o Q1 ou para o Q3, você ter essa, o não determinismo aí, essa não certeza, essa incerteza. A gente não tem isso aqui nesse tipo de máquina. O autômato finito determinístico. Então, para cada estado, você tem que ter necessariamente, na sua função de transição, a leitura da possível caractere, eu troco o feminino com o masculino direto, tá? Do possível caractere para onde você tem que ir. Ou você vai ler o zero e vai fazer alguma coisa, ou você vai ler o um e vai fazer outra coisa. Você tem que ter esse conhecimento, tá? Então, você pode ver aqui, ó, que nesse Q1 você tem um zero e tem um 1. Na palavra, se você estiver lendo o zero, você vai ficar em Q1. Na palavra, se você estiver lendo o Q1, você vai para Q2 e avança uma unidade sempre na sua leitura. Sempre você faz isso. Tá com a sua leitura em cima de um símbolo, num lugar lá da palavra. Você está lendo. Se você lê zero, você faz o que sua função de transição manda, que no caso o desenho vai te indicar, e você avança uma unidade na sua leitura. Aí você leu um, faz o que sua função de transição manda e avança uma unidade na leitura. E você vai fazer isso. Então você vai ver aqui o Q2, ó, você tem saída dele com zero, tem saída dele com um. Assim como o Q1 tem saída dele com zero, saída dele com um. O Q3 tem saída dele com zero e também tem saída dele com um. Então, isso é a função de transição. No autômato finito determinístico, então, repetindo, tem que ter necessariamente, para cada estado, a sua transição, tanto com zero quanto com um. Além disso, você tem que ter os estados especiais, que, no caso, é um subconjunto do conjunto dos estados, que são esses que eu uso, essas dois círculozinhos aí, um dentro do outro, que é o estado final, tá? É um estado de aceitação, que a gente chama, tá? Então, isso significa o quê? Se você está lendo a palavra e a leitura da palavra acaba em um desses estados especiais, então a palavra vai ser aceita, o que vai implicar a palavra estar na linguagem associada a este autômato, tá? Então, é um pouco assim, é isso que eu vou formalizar para vocês na próxima aula e a gente vai ver diversas outras coisas, tá? Mas só estou introduzindo, de fato, aqui ao autômato, olhando para o exemplo e eu tentando explicar aqui as coisas que existem. Então, essa 5-úpla, na verdade, que define o autômato, é o conjunto de estados, é o alfabeto, é a função de transição, é o estado inicial e é o conjunto dos estados finais. São essas 5 coisas que eu falei no exemplo lá, tá? Esse conjunto de estados finais, ele tem uma importância muito grande, que é você saber aceitar ou não aceitar a palavra. Então, eu vou... Ainda tenho 4 minutinhos, dá tempo de eu, pelo menos, fazer uma execução de uma palavra aqui. Vamos pensar na palavra 0, 0, 0, 0, 1, 1,
0, 1. Tá? É 0, 0. Essa palavra. Tá? É uma palavra grande. O intuito é o quê? É uma palavra qualquer. Você vai colocar ela na máquina. A máquina, ela vai ler toda essa palavra. Então, ela vai necessariamente terminar. Porque no autômato determinístico, a gente sabe que sempre tem o que fazer quando você tem um símbolo do seu alfabeto ali para ser lido. Então, você vai parar quando a máquina chegou aqui no final. E aí você tem que olhar o seguinte, está no estado final ou está no estado que não é estado final? Se tiver no estado final, você aceita. Se não estiver no estado final, é uma palavra que não pertence à linguagem, a máquina não vai aceitar. Tá? Então, como é que funciona a leitura da palavra na máquina? Você lê o primeiro caractere, lê o zero. O zero manda... Ó, presta atenção aqui no meu cursor e no que eu estiver mudando com o teclado lá, tá? Então, o meu cursor está sobre o Q1. Então, eu estou lendo o Q1. Perdão, eu estou lendo zero, né? E eu estou sobre o Q1. A função de transição aqui está mandando o quê? Você mantém em Q1, né? Ó, você vai e fica no mesmo lugar, não foi para o outro estado. Ficou no mesmo estado. Aí você vai... Ops, perdão. Ih, caraca. Deixa eu ler de novo aqui. 1, 0, 0. Tá, aqui. Eu estou sobre Q1, tá? E a função de transição vai mandar o quê? Você continua em Q1 e vai para a próxima casa. A próxima casa é 0. Você, a função de transição vai mandar o quê? Fica em Q1. Você só vai avançar na leitura. Aqui, mesma coisa. Vai avançar. Vai avançar. Mas ainda em Q1, né? Então, aqui, agora em Q1, você está lendo o símbolo 1. Aí, a função de transição vai mandar você ir para Q2. Então, você foi para Q2. Agora, avancei a casa, né? Estou lendo 1. Então, você vai fazer o quê? A função de transição mandando você continuar em Q2. Fiquei em Q2. Aí, agora, estou olhando 0. Estou olhando 0, a função de transição vai mandar você ir para Q3. Então, fui para Q3. Então, em Q3, li 1. Li 1, o que, que ele está mandando? Voltar para Q2. E aí, voltou para Q2. Chegou aqui, estou olhando 0. Vai mandar ir para Q3. Então, fui para Q3. Estou olhando 0. Volto para Q2. Tem mais coisa para ler? Não tenho. Acabou a leitura. Onde estou? Sobre Q2. Então, a palavra pertence a essa linguagem. A palavra é aceita pelo autômato. O que a gente vai querer fazer na próxima aula, é claro que eu vou formalizar isso tudo que eu estou falando aqui agora, mas é a gente entender a associação que o autômato tem com linguagem. E a partir do autômato, a gente ter bem clara qual é a linguagem que ele está reconhecendo. Entendeu? Então, eu vou formalizar essas coisas todas aqui e eu vou dar continuidade à aula. E, claro, uma observação importante que eu vou fazer aqui também. Posso fazer até agora. Vou fazer dois autômatos aqui muito rapidinho, tá? Um é esse. Outro é esse. Isso aqui é a entrada, isso aqui é a entrada, tá? São dois autômatos distintos. Esse autômato só tem um estado. Repara que, como eu falei, o conjunto de estados finais é um subconjunto dos estados. Se é subconjunto, pode ser, inclusive, o conjunto vazio. Ou seja, não ter estado final, estado de aceitação. Qual é a linguagem associada a esse autômato que eu acabei de fazer? Ela vai aceitar alguma palavra? Não, é vazio, né? Pois é, então... A linguagem associada a esse autômato é o conjunto vazio. É aquele conjunto lá que a gente fez. Assim, essa é a linguagem associada a esse autômato. Agora aqui, e aqui você poderia ter a transição. Uma coisa que a gente vai ver, eu vou falar melhor sobre isso na próxima aula, com 0 e com 1. Você pode ter uma palavra, ela vai rodar aí dentro direto, vai rodar, mas nunca vai parar no estado de aceitação. Aqui, a mesma coisa, está faltando eu ter transição.
Agora sim, isso que eu fiz aqui é um autômato. E isso aqui era outro autômato. Lembra como eu falei, para cada estado tem que necessariamente ter a função de transição para todos os símbolos do alfabeto. Se o alfabeto é 0 e 1, aqui no caso, então aqui sim é um autômato que vai ser associado ao conjunto vazio. Enquanto esse daqui vai ser a qual? 0 e 1. Não, o 0 e 1 está mandando ir para frente. Então, se a palavra tem 0 ou tem 1, vai mandar vir para cá, vai vir para cá e vai sempre ciclar aqui dentro. Nunca vai voltar para o estado final lá. Seria do epsilon. Isso. Então, esse tipo de autômato é o autômato que só vai aceitar uma palavra, que é a palavra epsilon, o conjunto vazio. Tá? Então, repara como os autômatos são diferentes e associam a linguagem diferente. Tá bom? Bom, isso é só uma introduçãozinha aí aos autômatos melhor que a gente vai ver na aula que vem. Tira foto aí, copia, enfim, mas eu vou voltar nisso na aula que vem. Eu só quis meio que introduzir um pouquinho esse assunto e na aula que vem eu formalizo tudo e a gente vê, dá seguimento a isso. Tá legal? Tá show? Beleza. Escreve o nome de vocês aí, por favor. Professor. Sim. É como se fosse um grafo, né? Tem uma relação aí, Arnaldo, com um grafo, sim. Mas repara que grafo, lá quando a gente define a aresta, por exemplo, tem que ter extremos, né? Aqui não tem extremo. Entendi. Tem umas... Mas repara que grafo é uma forma de você representar conjuntos, né? Aqui é uma outra forma de representar conjuntos. Não, direção até a gente estuda, grafos direcionados. Inclusive, fazendo merchandising, se você quiser assistir um curso inteiro de teoria dos grafos, já tem pronto o meu canal do YouTube. Assiste lá. Se inscreva no meu canal lá, vocês aí, ó. Todo mundo escreveu o nome? Acho que não, hein? Ah, Rodrigo. Ah, tá, já sim. Leonardo, Fábio, Pedro, Rodrigo, Arnaldo. Jailton. Ok. Então tá bom. Posso encerrar então? Eu vou postar o material já para vocês. Vocês têm alguma pergunta? Alguma pergunta? Vocês entenderam bem? Ô Luiz, só voltando naquela parte das linguagens lá, tem alguma condição para ser necessário, para ser igual? Porque eu estava olhando aqui, eu tenho um montão de suficiente que prova a igualdade, mas não consegui achar nenhuma que eu garanta que sempre é igual lá. Você teria que pensar numa caracterização, né? Eu não consegui achar nenhuma aqui. Dá uma pensada aí. Uma condição que seja necessária, no caso. Então, a suficiente eu tenho um montão, mas a necessária... Uhum. Tá, beleza, então. Na verdade, vai ser igual se somente se não satisfizer a condição de ser estrito. Bom, eu vou encerrar aqui, tá? E aí, qualquer coisa, vocês mandam mensagem e tal. Foi legal? Entenderam bem? Beleza. Ficou tranquilo. Tá? Falou, então. Tchau, gente.